Tá jogando ali mais pro ataque, a bola com o Lucão. E vira o jogo lá. Tocando bola, buscando aqui no setor para o camisa número 4, bateu pro gol, defendeu Andrei, que bola perigosa. Caiu, pediu falta, lá mudou seguir jogada, olha o Lopeu, foi lançado, chega na marcação ao Lucão e colocou lá para a lateral. Toca a bola, tocou ali, buscando o Danilo. Danilo vai embora aqui pro Neto Brasil. Chega de qualquer maneira ali. Cara, e agora pelo lado direito. Luiz Henrique. Vai tentar fazer o cruzamento dali, tá sozinho em cima de dois jogadores. Chega o Lucão, colocou o pé. Patrick é opção, a bola é pro Patrick, a bola é boa, na marcação dele, o Lucão, Patrick tá dentro da área, do mano a mano com o Lucão, levou a perna direita, o Patrick tentava. Não deu nada, recebeu, vai embora, tem um jogador pela frente, ainda perdeu a bola, pode bater pro gol, vai bater! Foi prensado ali, Agostinho. Olha ali, Velton, levantou a bola na área, sumiu de cabeça o Lucão, colocou aqui pra lateral. Neguete já fez o passe pro Aaron. Aaron fez o lançamento lá pro Patrick. Na marcação do Patrick, o Lucão que apara de cabeça. Dede faz o lançamento. Derrama, já retomou. Buscou ali pro ataque, lançamento para dentro da área, vai chegando na bola. O Lucão ali ajudando a defesa.